E sejam bem-vindos ao nosso primeiro vídeo. O meu nome é Bruno e estou aqui para focar os melhores momentos. Tenho 21 anos e sou da zona de Santarém. Aqui no meu canal poderão encontrar making of sessões fotográficas e de eventos, e vamos também ter outro tipo de conteúdo. E assim termina o nosso primeiro vídeo. Obrigado por terem assistido e agora não se esqueçam de subscrever o canal e deixarem o vosso gosto. E sigam-nos também nas nossas redes sociais e visitem o nosso site. Vai estar tudo aqui na descrição em baixo. E agora, estão prontos para me acompanhar nesta viagem? Sim? Então bora!